Pontualmente, e à hora prevista para o início do espetáculo, as luzes da sala apagam-se e a ribalta acende-se suavemente sobre o palco. Ai! Mas que é isto? Não penso que me volta a dar bufetadas de verdade. Mas que diabo, o que é que se passa? O que é que se passa? Passa-se que eu não autorizo sobre o pretexto que está a improvisar que me dê bufetadas de verdade, ouviu? Oh, Deus do céu! Mas o senhor não se afasta. Não é difícil furtar-se a elas, é um movimento instintivo e natural. E como é que eu me hei de furtar se a senhora me as dá assim de surpresa? E sempre que as merecer, meu caro senhor. Muito bem. Eu sei lá quando as mereço, minha querida senhora. Então o melhor é furtar-se sempre, porque para mim o senhor está sempre a merecê-las. E se estamos a improvisar, eu não posso dar-lhe sempre uma deixa certa. Mas não é indispensável que me as dê de verdade. Então como quer que lhe as dê? Quer que eu as finja? Eu não tenho um papel que se possa aprender de cor, tem de vir daqui. E eu não tenho tempo de pensar, sabe? O senhor enerva-me. Eu dou-lhe a... meus senhores, entre o público. Já estamos na pele da personagem, senhor ensinador. E de que maneira? Aí a senhora acha que sim. Desculpe, mas o senhor não queria fazer a apresentação. Pois aqui estamos nós a apresentarmos-nos a nós próprios. Uma bofetada. E o imbecil do meu marido fica muito bem apresentado. Olha, está a ouvir? Está a subiar. Está completamente metido no seu papel. Mas, minha senhora, parece-lhe possível fazer as apresentações em frente a esta cortina, sem qualquer quadro e sem qualquer hora? Isso não tem importância. Isso não tem importância. Isso não tem importância? Então o que é que a senhora quer que o público entenda? Claro que entendo. Entendo muito melhor assim. Deixe isso por nossa conta. Nós estamos completamente dentro do nosso papel. Viu? É muito mais fácil e natural acreditar para quem vê. Sem o incômodo e as rédeas de um espaço circunscrito e de uma ação preparada de antemão. Nós faremos tudo e até faremos o que o senhor preparou. Mas, entretanto, um momento, com licença. Permitam que também apresente as minhas filhas. Venham cá, meninas, venham cá. Venham cá, meninas. Momina. Totina. Dorina. Nenê. Quatro lindas raparigas que, graças a Deus, mereciam ser rainhas. Quem diria que nasceram de um homem como aquele que ali está? Será para sempre da frente dos meus olhos. Por amor de Deus, mamã. Não recomece. Deixe-o em paz, mamã. Deixe-o em paz. E ele a sabia. A mim parece-me que está tudo a correr sobre manteiga, não acha? Como o público certamente terá entendido, esta rebelião dos atores perante as minhas ordens é fingida. Foi combinada de antemão entre mim e eles. Para tornar mais viva e espontânea a apresentação. Oh, até este espanto é fingido. Basta de palhaçadas!
Eu peço ao público que acredite que os meus protestos não têm fingimento nenhum. Também esta furiazinha é fingimento. Os senhores de certo compreendem que tudo o que se passa em cima deste palco não pode deixar de ser fingido. Continue, minha senhora. Continue, se faz favor. Conforme estava combinado e que estava a correr muito bem. Aliás, outra coisa nem seria de esperar da senhora. Ah, quer que eu continue? Mas desculpe, a fazer o quê? Santo Deus. Continua a apresentação, minha senhora. Conforme estava combinado e que estava a correr. Muito bem. Não, não. Desculpe, senhor encenador. Não me fale em combinações, se quer que eu consiga tirar nem que seja uma palavra desta boca. É magnífica! Mas desculpe, o senhor queria de verdade dar a entender que essa nossa entrada foi combinada? Venha cá. Pergunta aqui ao público se não parece que neste momento nós não estamos a improvisar. Pergunta ao público se não tem a impressão de que nós não estamos nada a improvisar. Está a ver? Mesmo a improvisar. Fizemos a entrada em cena e agora estamos a improvisar, tanto eu como o senhor. Exatamente. Por conseguinte, vai chamar os outros atores. Vá, vá, vá. Oh, meninos! Faltando entrar no seu papel, bem entendido. Com certeza, mas... Viva a nossa grande generala! E a nossa santa protetora! Meus amigos, nada de confusões. Esperem aí, esperem. Você, Pomariti, o meu sonho para Totina. Aí, assim dele o braço, muito bem. E você, Saheli, aqui com a Dorina. Hã? Não. E isso não! A Dorina é pra mim! Mas deixa ficar para mim, já que... Não, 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 isso é que não! Esta menina e eu estamos de acordo! Ah, estão de acordo? Os meus cumprimentos. Estou a ouvir. Como assim? Estão de acordo? Claro que estamos! Estamos de acordo para representarmos os nossos papéis! Oh, minha senhora, eu peço que não faça confusões daquilo que nós já tínhamos combinado! Pois era. Desculpe, já não me lembrava. Você, Saheli... Fica com a Nenê. Comigo, tal como foi estabelecido. Isto é só para dar uma certa animação. Atenção, atenção. Minha senhora, peço-lhe por favor que tome atenção. Desculpe, não se impaciente. É que estes senhores são tantos que fiz uma certa confusão. E o Verri? Onde está o Verri? Deveria estar aqui. Sim, senhora. Com estes valentes colegas que ensinam a modéstia às suas queridas filhas. Pusesse nas freiras para aprenderem o catecismo e os lavores. Já se foram os tempos, Eneias. Olhe para elas. Tem belas prendas de donas de casa, como poucas têm nos dias que correm. A Momina sabe cozinhar. Nenê. E a Totina sabe serzir. O que está a dizer? E a Nenê? Descubram outra como ela para tornar os vestidos novos. Desmanchá-los, cortá-los do avesso. E para fazer as contas... A Dorina. Oh, mamã, já acabou de despejar o saco. Ao que nós chegamos? Envergonham-se disto? Como de vestes discretos. E depois não são exigentes. Contentam-se com pouco. Desde que não lhes falte o teatro, até andam em jejum. Ai, o nosso velho melodrama. Quando se vê a inocência gritar, sem ninguém lhe dar fé. E o desespero do amante? Olhem, perguntem a Momina. Onde está ela? Vem cá. Chega aqui, minha desgraçada filha. Ainda não é altura para te esconderes assim.
Tu matas-me, renegado. É a cabeça que se me parte. Deixa-se martelar do inferno. O trabalho regenera o homem. Borrachão. Eu tojo para trabalhar porque me vês a morrer. Se assim não fosse, estarias na taberna. A mim não me mexa a calúnia. Meu Deus. Leva-me deste mundo. Não teremos tal sorte. Criminoso! Muito criminoso. Mas soubeste procurar-me. Só serves para enganar! Olha as consequências, Florianita! Tenho de sair para que não dá cabo do canastro! Espera! Não seja chata! Escuta! O que foi que aconteceu? Trata-me dos sacramentos. Espera! Tenho aqui cozidos, neste embrulho de trapos, 7.000 reais. Não seria mau. Tantos trabalhos para juntá-los. Tantas mulhadelas por esses caminhos. Agora custa a minha vida. Deixa cá ver esse embrulho. O que o meu suor amassou é na taberna que o vais esbanjar. Deixa cá ver esse embrulho! Espera. Apalpá-lo sim. Mas não leves. Não tarda que seja teu. Espera que eu feche os olhos. Apalpa. Apalpa quando quiseres. Pois, parece dinheiro. Tens isto bem contado? 7.000 trabalhos. Isso não é uma ideia fixa. Tenho-os contados e recontados. Só notas de banco. Notas de 100. Uma heroína! Não há outra! Uma heroína entre as primeiras! Simeão, faz o possível por olhar pelos filhos. E não deixes na taberna o meu suor. Que falta de consideração. Bem te conheço, Simeão Julepe. Eu também conheço os meus deveres. Que gastares em copos, a teus filhos o roubas. Sê um homem de bem. Nesse aspecto ninguém me leva a palma. Não me deixes sem os sacramentos. Terás o que desejas. Bem o mereces mais ainda, mas qual é a dúvida? Eu respeito todos os fanatismos. Não estejas de boina quando entrar o rei do céu. Tenho educação de sobejo. Com esse patetismo todo me vais levando, Floriana. Falas como se já fosses um verdadeiro cadáver. A tal extremo não chegaste ainda. Onde puseste o embrulho da massa? Tenho-o debaixo da rabadilha. Despacha-te, Simeão! Quero estar pronta. Uma verdadeira heroína. Vem-te a caminho. Thank you.
fazes tu, Floriana, que te ficas em Vale de Lençóis? Com que ânimo estás? A acabar. Não tens muito boa cara. E o médico não te receita? A receita dele foi que me preparasse para morrer. Não mandes chamar o médico, Floriana. Se queres gastar nos patacos, manda rezar uma missa a São Brás. O médico sempre é bom tê-lo avisado. Olha, lembra-te quando se finou a tia Cruzes? O médico recusou o atestado e daí vieram maiores despesas porque se meteu o tribunal. À justiça, pouco motivo lhe basta para comer uma casa. E tu, já que tão sem forças te encontras, não pensas em pôr em ordem as contas da alma? Simeão saiu pelos sacramentos. Estás confessada? Desde ontem à tarde. Tenho saldado a minha conta. Neste mundo e no outro. Louvada seja tanta resignação. Ainda que esta não seja a tua última hora, Floriana, bem fazes tu em estar preparada. Estou no fim. Não tomas água tépida? Uma gota de anisado dá-te animação. Espantai-me esse gato de cima da cama! Ah! Onde é que tu vês um gato? São os delírios, Disa. Sem tirar nem pôr. Olha para ela, que revira os olhos como para o passamento. Espantai-me esse gato! Abre! Ah! Afasta-te imediatamente! Ponham-se a 30 passos desta cama! Floriana, não me dizes o que fazem aqui estas farrapeiras? Espantai-me esse gato! Aí tens o repúdio que sento por ti! Estupor! Essas portas fechadas imediatamente! Passem para cá o que roubaram! O suor desta heroína, o pão dos meus rebentos! Estás em bonito estado. 7.000 reais cozidos no embrulho. Quem foi que os roubou? Um embrulho? De quanto disseste? 7.000 reais. Fantasista. Borrachão. 7.000 reais em notas de 100. Quando é que te saiu a lotaria, Simeão? Onde foi que tu viste 7.000 reais? Pintados. Apre! Economias e privações desta mártir modelo. Florianita, responde a estas farrapeiras com um manguito! Tira-nos deste embaraço, Floriana! Diz lá tu se o tocarmos no enxergão! Cobra a cabeça e ajoelha-te, Simeão Julepe. O que foi? Acabou. É um anjo que perco. Já está fria. Vou procurar um brulho. Se não aparecer, atravesso-os com balas e como-lhes as entranhas. Teimosia, grandíssimo borracho. Respeita a morte. O que tinhas, aí terás. Tiremos daqui a defunta. Onde a colocamos? Vamos pô-la sobre o banco. Nada, nada, nada! Roubado! Iniquamente roubado! Eu já vos disse que vos mato as trapaceiras!
Socorro, vizinhos! Em casa de Julepe! Quer degolar-nos vivas este sanguinário! Ai, Julepe, se eu apanho uma tranca! Ai, minha mãe! Minha mãe! Minha mãe! Aproxima-te agora, borrachão! Anda cá, que te arranco os miolos! Atravesse-te o peito! Roubado, roubado, roubado! Minha mãe! Minha mãe! Minha mãe! Tem 7 balas! Meu pai! Meu pai! Meu pai! Borrachão! Olha o exemplo para esses órfãos! Não te segues e procura o bem! A trouxinha da massa, se é verdade que havia, tem de aparecer! Procura! Procura! Cadáver frio! Só tu podes esclarecer esta causa célebre! A trouxinha do dinheiro escondeu a minha mãe no sopo! Que se passa aí? Sois vivos ou mortos? Quem pede auxílio? O borrachão do Julepe ameaça tirar-nos a vida! Julepe, não te segues! Abre a porta! A Floriana rendeu a alma. Deixa uma bolsa com muitos milhares. Julepe, abre! Abre, Julepe! Julepe, abre! Aí vai a chave! Mamã Floriana! Mamã Floriana! Mamã Floriana! Bem fazeis em chorá-la ternos rebentos. Modelo de esposa e de mãe nos 4 pontos cardeais. Compatente. Uma heroína das avantajadas. Floriana. Anjo exemplar. Não tenho lágrimas para chorar a tua perda irreparável. Falta-me esse consolo. Sou mesmo uma fera. Sou um coração pedra dura. Floriana, contigo se desmorona esta família. Regressa à vida, Floriana! Que alguém de entre vós o acompanhe, que é um homem desesperado. Encomenda o caixão, Julepe. Que branca! Não tinha ainda 30 anos. Foi pretendida de fidalgos e caiu com este desnaturado. Não tencionais amortalhá-la antes que enrijeça? Olhai que depois vai ser uma trabalheira. Uma trabalheira? Não sabemos qual será a vontade de Julepe. Eu, por minha conta, vou prepará-la. Vestimos-lhe a roupa domingueira. Se alguma intrusa a há de levar, assim é melhor empregada. Ninguém imaginava que Floriana tivesse um mielheiro tão grande. Parece muita prata. Muita prata! 20 mil reais, que irão diretos para a taberna. Ele tem muita junica. Se lhe der na cabeça, ainda é capaz de encomendar um jazigo para estes restos. Não querias mais nada? Não é tão negra a mágoa de Julepe. Vocês, mulheres, há certas coisas que não compreendem. Thank you.
vocês umas meias. Não sei se entrarão estas botinas. Olhem, nunca foram utilizadas. Se as estreia para comparecer na presença de Deus, que melhor emprego haveria? Sempre é verdade que a defunta deixa um pé de meia de 2.000 pesos? Não se sabe ao certo, será mais ou menos. A morte até lhe deixou um sorriso. Assim lavada e arranjada, parece mesmo uma filha de Maria. E que roupas! Lenço de galeria, a sua boa saia, combinação de rendas, botinas novas, meias arriscadas. Tal e qual uma noiva. Esposa exemplar, prestar-te-ei no cemitério a última homenagem. O Orfeão, os amigos, oferece-te a grinalda reservada aos sócios de mérito. Como te contemplo, Floriana. Tão angélica com essa rosa nas mãos. Floriana, astro resplandecente. Muito bonita te puseram estas caridosas mulheres. Todos os nossos vizinhos se compadecem da minha viuvez.
O Orfeu, os amigos, oferece a grinalda de honra. Não respondes! Inerte no teu caixão, não dás ouvidos às rotinas deste mundo político. Ultrapassa a minha dor e digo! O nada quanto existe! Não se assustem, vizinhos! É o credo moderno! Cala-te, borrachão! Até a própria defunta parece escandalizar-se! Eu cumpro o meu dever! Como te contemplo, Floriana. Tão angélica, com essa rosa e essas meias riscadas. Pareces preparada para ir a um espetáculo. Visão celeste. Coisas chocantes hão de acontecer às portas do céu. Com mil raios. Quando ali compareces com aquele bom andar que era o teu, hás de entontecê-los. Pôs esta visão celeste. Não sabia que tão branca era de suas carnes. Uma cancionetista de mérito, com essa rosa e essas meias riscadas. Fora daqui, beatas alcoviteiras! Estou no meu direito! Calma-te, Simeão! Afasta-te, caralho! Estou na minha casa e a mim pertence esta visão celeste. Com essa rosa e essas meias riscadas não és menos que uma artista de cabaré. Anjo embalsamado. Quanto não vales tu comparada com o cancenotismo do cabaré Pérola? Com mil raios. Médicos e farmacêuticos, venham à compita embalsamar este corpo de ilusão. Não só lhe o dinheiro! 5.000 pesos para quem o deixar mais digno de uma redoma! Não falta a palavra! Terás uma redoma, Floriana. Estou no meu direito ao pedir-te amor. Fora daqui! Fora! Fora daqui! Fora! Fora daqui! Ser mais vaidosa.
vais ao espelho? Quando vou à fonte. E o espelhinho do teu quarto? Não te diz nada quando te vais deitar à noite? Não me vejo com sono. Onde se meteu a tua mãe? Aí para dentro. Anda cá. Anda aqui pelo lar. Vais ficar pasmada com uma gargantilha de aljôfares e corais. Que linda que é. Veio da cidade do Porto. Deixa ver como te vai. Não brilha na noite. Ficas com ela e de dia verás a diferença. Podem roubar-me. Dormes com ela. E provocava que o ladrão me degolasse. Deixa que eu te apanhe ao pescoço. Meu Deus! Que realce! É pena não ter um espelhinho para que pudesses ver-te. Que eu vejo, tiazinha! A encoberta que atrás aqui. Guarde lá a gargantilha, que se me torna baraço na garganta. Toma juízo e não fales sem discernimento. Hoje és uma rosa. Amanhã, umas bexigas, um abscesso, uma epilepsia, uma altísica. Em último resultado, os anjos te deixaram murcha. Toma juízo. Podes brilhar como uma rainha. Os dias não são todos iguais. Hoje corre a tua encontro à disposição de um homem que te enche a mão de ouro. Amanhã não o terás. E para que me queira esse homem? Para alcançar-se de mim, logo me deixa? Não estou para me atirar. Para te atirares, cedas vestirias. Fica-te com o cordão e não faças desconsiderações. É isso é que faço. Estou estonteado com a soberba que me mostras. Vou ter com a tua mãe. Ela tem experiência de vida e sabe o que significam trabalhos e penas. O assunto que você engendra, não há mãe neste mundo que o resolva sem contar com a sua filha. Tua mãe sabe o que te é mais conveniente. E se eu me recusar? O que pode fazer a minha mãe? O que pode fazer? Porque não aceitaste o presente? Não me apetecem tais ofertas. Deixa-te de atrevimentos e tens juízo. O que é meu, é meu. Tu nada tens. Tenho o meu corpo. Nem sequer esse é teu. Veremos. E de que maneira? Olha aqui. A gargantilha dos teus desprezos. A minha mãe com pouco se cega. Olho pelo teu bem. De onde esperas uma igual conveniência? De onde a esperas? Tu desconheces quanto vale um amigo que não olha a dinheiro. Se me deres ouvidos, poderás ver-te como capitais. Não me seduz esse aspecto, que venho com o ouro saltando na mão. Rapariga negra alma! Ai, não se altere, que não vale a pena. Uma gargantilha de aljôfares, para quem tanto possui, nada representa. A perder-me, seja de carruagem para ser cuidados. Ainda não me seca uma gargantilha. E antes me entregam gosto meu para me perder. Libertina, depravada, desonesta. Tanto se me dá. Não me fales, obstinada. De onde podias esperar a maior sorte? Sorte, com um aspecto que muda como o catavento. Para segurar esses homens, aí está a arte das mulheres. E no momento em que uma tal arte me faltasse, quem reparava em mim? Esse prejuízo por mim não hei de sofrê-lo. Hás de ir onde ordenar tua mãe. O meu corpo pertence-me. Rapariga de má raça.
É assim que desprezas a tua felicidade. É assim que a repeles. Esse pinga-amor, se vosso mecê me mete na alcova, encontrará o que deve encontrar. Recebe ao menos os seus presentes e deita o palavreado pela janela. Põe a gargantilha. Põe a gargantilha! Para que, ao dar-se o caso de ele aparecer esta noite, a veja posta. E não me provoques o gênio. Se lhe apetece a minha boniteza, que vai que venha e que dê pinotes. Será possível que seja tão comprida? Podiam-me ter feito esta cozinha menos atarracada. Não. Não. Esperem, se quiserem. Vamos lá, não sejas parva. Eu não volto. Eu não volto mais para lá. Tu já não és nenhuma criança. Ah, sim. Tu mesmo o dizes. Pois é isso mesmo. Eu não sou já criança nenhuma. Mas o que queres tu fazer? Para onde queres ir? Eu sei muito bem para onde hei de ir. Não te preocupes.
teu conventozinho. Nasceu nele. Verdadeiramente dentro de si mesma, sem o querer reconhecer. Sente que lhe é querido. Porque tinham-no feito pequenino. Tão pequenino. Quase de propósito para ela. Como de propósito o pai. O pai que ali foi tantos anos sacristão, lhe fez antes de morrer os móveis do quartito. Uns móveisinhos quase de boneca, para não a humilharem. A caminha, as cadeirinhas, a mesinha, tudo. Tudo proporcional à sua estatura. Para aquele pai, para aquela mãe, ela ficou sempre como uma filha vista de longe. Vista do momento do seu nascimento, havia 20 anos. Só cresceu em anos. À vista ficou criança, tão pequena como uma criança. Não era anã, não. Não, Diana não tem nada. Pelo contrário. Todos se voltam a olhá-la, espantados, a ver como é bonita, com a sua cabecinha cheia de caracóis sobre o pescoço delgado, e que pode virar para um lado e para o outro como desejar, e todos aqueles caracóis à volta como copinhas. O corpo perfeito. Uma miniatura. E ela sabe-o. Sabe. Sabe-o melhor do que ninguém. Sabe como é o seu corpo desde que aprendeu a conhecê-lo pela maneira como certos homens a olham. Imbecis. Ah. É este o despeito. É esta a raiva e a tortura que ela dentro de si, quando não se vê, pensa. Pensa como adulta, como mulher feita igual às outras. E ver-se então tratada como uma criança por aquelas estúpidas cabeças enfaixadas de freiras, que elas sim, velhas, com as caras deslavadas, olham, falam, riem e fazem gracinhas com meninas parvas. Vês-te tratada como uma boneca, como um brinquedo, pegada ao colo e passada dos braços de uma para a outra. E os apertões que lhe dão à laia de carícias, sem quererem dar-se conta de que ela já tem um corpo de mulher. Não. Tudo isto se tornou intolerável. Tem de acabar. Tem de acabar. E acabou. Fizeram-lhe a esmola de a manter com elas naquele quartinho depois de lhe terem morrido os pais? Pois muito obrigada. Fizeram-no para manter ao seu dispor aquele passatempo de bonequinha viva, que servia para brincar nas horas de recreio. Cozeram-lhe com as suas próprias mãos aquela boneca, um enxovalinho. Vestidos, roupa interior. Há de deixar-lhes tudo, tudo. Não levará nada consigo. Assim como está, nesta mesma noite, irá ter com Nino. Com Nino, sim. Sim, dentro em pouco. Às 7. Foi a hora que lhe disse Nino. Vai viver com ele. Vai juntar-se com ele. Ela sabe fazer tudo. Tratar da casa, fazer a comida, cuidar dos fatos, remendar, passar a ferro. No convento passou cestos e cestos de roupa com o seu ferro de engomar pequenino. E Nino sabe. Sabe. Nino sabe que ela é já uma mulher. Desde a primeira vez que também ele por brincadeira lhe pegou ao colo. Passando como tantas vezes à tarde pelo prado de regresso à estacada onde cria cavalos. Com um chapeirão do guardador de gado. Oh, mas minhas senhoras, também com as botas de cano alto reluzentes com esporas. Ao levantá-la pelas axilas, tocou-lhe com os dois pulgares no peito. Fez um aceno malicioso com a cabeça e sorriu com um arrastado de surpresa e de admiração. E ela picou-se nas mãos, fincando-lhe-as nas faces para lhe manter a boca à distância, a boca que a queria beijar ali mesmo no peito. O Nino. Oh, que olhos! Negros e risonhos! Aqueles olhos furam. E que dentes quando ri.
Já são 7 horas? Lucila sente-se como embriagada. Não vê mais nada. Vai, voa com uma borboleta ofuscada. E finalmente encontra-se no pátio da casa onde vive Nino. Diante da porta, por mais que se estique na ponta dos pés, não consegue chegar com a mãozinha à campainha. Então põe-se a dar murros furiosos na porta. Abre! Abre, Nino! Sou eu, estou aqui! Não distingue bem no escuro quem veio abrir. Sente perto dela uma baforada à cavalariça, enquanto uma mão áspera procura a sua para lhe agarrar, como se faz com as crianças para as levar diante de alguém. Lucila começa a tremer, quer fugir, mas a porta escancara-se. Homens arruins do campo, bêbados, com botas altas e esporas, faces bestiais arrocheadas, puxam-na para dentro para o meio de uma nuvem de fumo. Espremem-na aos apalpões, querem despi-la, e ela grita, guincha, debate-se, até que Nino a liberta com um puxão e sentado a abriga entre as pernas, gritando: chega! Chega! Sinto-lhe o coração a bater. Oh, meu Deus! Sinto-lhe o coração a bater em cima do meu joelho! Ele não se dá conta de que, se abrir as pernas, Lucila cairá desmaiada como um trapo. Ele agarra um rapazote sujo, tolo, de uns 14 anos, que está todo desgrenhado e enternecido, e sacode Lucila para lhe o apresentar. Olha! Aqui tens o teu noivo. Está tudo pronto ali ao lado. Lucila não sabe quanto tempo passou, nem o que realmente lhe aconteceu naquela casa. Debateu-se, desemencilhou-se, libertou-se, mordendo, arranhando. E agora caminha na noite, muito pequenina, por entre ruas grandes, desertas, desconhecidas. E olha assim tão pequenina os troncos gigantescos das árvores cujas copas consegue ver a custo. E mais lá em cima, muito, muito mais lá em cima, fantásticas janelas vazias e iluminadas no céu, por onde queria desaparecer. Desaparecer. Se Deus, como espera, lhe quiser dar umas asas. Quem tem tesouras ou navalhas para amolar? Cachopa, queres que te limpe a ferrugem da tesoura? Põe-te como se fosse de prata. Quanto me levas por isso? Com um abraço me deixas contente. Vives dessas pagas? E que melhores haverá? E o que faz a quem te recusa um tal salário? Troco-o por uns patacos. Mas-me então orçamento e amolas-me a tesoura? Sai aqui ao luar. Para que bem te veja e dir-te-ei os milhares que significa em moeda ao preço proposto. É pela minha cara que vais fazer o orçamento? Tenho mais feia que um macaco. Não é o que diz a lua. A lua é muito enganosa. Venha daí a tesoura, cachopa. Vai ficar de prata. E guarda lá a moeda, cachopa. E já que me recusas o abraço, irei sem pagamento. Vai-te na neta. Quando acabares a volta ao mundo, te darei resposta.
está desta volta ao mundo? De cabo a rabo. Seria pelo ar? Pelo ar, pois então. Disfarçaste-te à noite de sereia para atrair os caminhantes. É o que parece? É, talvez. E lamentarias se eu fosse uma sereia? Lamentaria, que has de ter umas riquíssimas pernas e as sereias por baixo não usam meias. Tens a certeza? Sim. Pois então devo ser sereia. Não sou sereia, mas não sendo, vi nas águas deste tanque desde que foste embora. Todos os teus passos refletidos. Onde foi que a recordar que me sentei a fumar um cigarro? Onde foi? Se acertares, menina, proclamo-te bruxa. Foi na primeira das pontes, estiveste a recordar-me. E digo-te mais, passaste um susto. É verdade. Se é um cão ao teu encontro que te cravou os dentes no ombro. Olha aí no ombro a roupa rasgada. Foi para ti um aviso. O que são os destinos? Já não esperava tornar a ver-te. Que o consideres, moço, um concerto das estrelas. Pediste-me um abraço? Vem recebê-lo. Em ti se disfarçou a serpente, menina. Antes serei, agora serpente. O que será logo? Deixa-te a garlice! Ser mais cautelosa! Mete-te para dentro! Não corras o fecho e não feches a porta! Porque ainda pode vir alguém esta noite. Estás a ouvir? Bom tratamento recebes. Quero perder-me com os dedos muita massa. Tu estás contra. Tu estás contra. O que pode suportar, suporta-se. Mas não. Ainda te falarei pela janela. Eu morro de riso. Riso miudinho. A minha camisa tem um foi que perdeste nesta porta? O que foi que perdeste nesta porta? Não respondes. Não perdeste nada. Põe-te na dieta! Mete-te para dentro de bravada! Toma o feixe e fecha a porta! Se vier alguém, logo dará sinal. Ouviste? Soaram quaisquer palavras. E a conclusão chegaste? É que procura dinheiro. Queres aceitar-me para ti? Não me faças nascer água na boca, senão tenho de saboreá-la. Responde. Tu serás o primeiro a possuir-me. Por que me cegas? Cegas-te por tão pouco? Mostra lá o ombro e mostra a sangue que ele deita. Deixa cá ver. O que queres?
quero bebê-lo. Eu vou beber o teu sangue e tu beberás o meu. Não te achas capaz de beber o meu sangue e dar-me a beber do teu? Aliás, tinha cabeça, menina. Sabes o que é um pacto de sangue? Adivinho, quase. E estás disposto? É quanto andares. Estranha de se enamorar. Descobre o teu ombro. Terei de beber o teu sangue. Professas de bruxa? De bruxa excomungada. Pois não me retraio. Então entra para me desmanchares a cama. Juro que não quis ofender o Sr. Lavacara como andou a dizer na aldeia. Ele é que veio com uma conversa de um seu porco. Eu queria-me convencer que o porco era um animal inteligente. E por isso eu perguntei-lhe. Desculpe, o porco é magro? Eis que... Ele olha para mim com uma cara, como se a pergunta tivesse sido feita para o ofender. E respondo. Magro? Pesa mais do que um quintal. Então perguntei-lhe, desculpe, julga que é inteligente. Repito, estávamos a falar do porco. Não tinha nada, pois, o senhor Lavacara de se virar para mim, com uma cara tão feia, e de me perguntar, ah, então eu, na sua opinião, apercebo-me a responder, desculpe. O que é que o senhor tem a ver com isto? O senhor é porventura um porco? O senhor, quando come, com esse seu belo apetite, e que Deus lhe conserve para a vida toda, o senhor come para quem? O senhor come para si, não engorda para os outros. O porco, pelo contrário, come para ele, não sabendo que está a engordar para os outros. Não se riu. Nada. Ficou ali, plantado, duro na minha frente, mais feio do que já era. Então acrescentei. Suponhamos. Suponhamos, meu caro senhor, que com a sua bela inteligência era um porco. O senhor comia. Eu não. Se me visse trazerem a comida, eu grunhia horrorizado. Livra? Meus senhores, muito obrigado. Mas como um magro? Quando um porco é gordo, significa que ainda não compreendeu isto. E se não compreendeu isto, pode porventura ser inteligente. Por isso é que lhe perguntei se o porco era magro. Respondo que o porco pesa mais do que um quintal, senhor Lavacara. Será um belo porco? Não digo que não. Mas não será com certeza um animal inteligente. Parecia que eu não lhe podia ter dado uma explicação mais clara. Porque um porco nasce porco. E quanto a isso, nada se pode fazer. Estamos completamente de acordo. Porque o homem pode-se dar o luxo de comer como um porco. Que sabe que depois do gordo não será degolado, mas o porco não. Não. E ofender? Ofender? Ofender o quê? Eu quis justamente defender o senhor Lavacara de si próprio. Do remorso de ter vendido o pobre animal para ser degolado na festa do Senhor Jesus das Naus. Eu verdadeiramente não sei que relação exista
entre a festa do Senhor Jesus das Naus e a matança dos porcos. A festa é no campo, porque o Senhor Jesus das Naus festeja-se na velha igrejinha de São Nicolau. Entretanto, com a discussão da inteligência e da gordura do porco, eu perdi o convite do Senhor Lavacara para a festa. Quando de manhã vi as varas grandes e pequenas daqueles enormes porcos a dirigirem-se para o lugar da festa, pus-me então a observar os porcos um a um, atentamente. Animais inteligentes. Aquilo, com o focinho daqueles, com as orelhas daquelas, com aquela pezinha ridícula encaracolada atrás. E grunhiam assim, se fossem inteligentes. Se fuçavam até no pó da estrada, sem o mínimo sinal de que iriam ser degolados. Confiavam nos homens. Olhe, obrigadinho pela confiança. Como se o homem, desde que mundo é mundo e lida com os porcos, não tivesse mostrado ao porco que lhe cobiça a carne. Enfim, se quisermos chamar confiança à estupidez, sejamos lógicos, por amor de Deus, e não digamos que os porcos são animais inteligentes. Mas passemos aos homens, meus senhores. Eu pus-me também a observá-los enquanto se dirigiam para o lugar da festa. E que diferença de aspecto, meus senhores. Porque um homem pode comer até arrebentar, emporcalhar-se todo, que isto tem de bom. Lava-se e veste-se. E mesmo que imaginássemos nus, pela estrada fora, homens e mulheres, eu não digo que fosse bonito, por exemplo, as velhas, ou os barrigudos, mas pensem, porém, que diferença. Mais que não seja pela luz do olhar humano, o espelho da alma, e o dom do sorriso e da palavra, e os pensamentos que cada qual levava consigo a caminho da festa na sua cabeça. Muitos levavam lastimosamente a miséria do ano inteiro a tentar mostrar os dentes amarelos num sorriso macilento. E eu? Eu só pensava em todos os trabalhos que aqueles homens se dedicam com tanta aplicação, tantos esforços, tantos riscos, e que certamente os porcos não conhecem. Porque um porco é porco e acabou-se. Mas o homem não. Pode também ser porco, mas, por exemplo, porco e médico. Ou porco e advogado. Ou porco e professor de filosofia e literatura. Ou chanceler, ou relojoeiro. Ou amulador. Eu via representados todos aqueles trabalhos, aqueles cuidados da humanidade que seguiam naquela multidão estrada fora. No descampado fronteiriço à igreja de São Nicolau. Quantas barracas improvisadas, tabernas ao ar livre, mesas, bancos, tonéis e barris de vinho, fogões portáteis, cepos de magrefes, mais bancos. E um véu de fumo gorduroso misturado ao pó enevoava o espetáculo tumultuoso da festa. Os vendedores ambulantes apregoavam a mercadoria. Os taberneiros convidavam para as mesas. Os magrefes, junto aos balcões, lançavam os seus pregões. E talvez, sem dar por isso, por cima daquele horrível estridor, ali no meio da multidão, onde os porcos eram abertos, esfolados, esquartejados, degolados, e os sinos da doce igrejinha casdavam as vozes humanas ribombando à doida, sem parar. Então, mas por que razão é que não matavam os porcos longe da multidão? Porque, nesse caso, a festa perderia uma das suas características tradicionais. Talvez o seu primitivo carácter de imolação. Eu vi muito se empalidecer. Tapar os ouvidos com as mãos. Virar o rosto para o lado. Para não ver depois de brandido no ar o facalhão, enterrar-se na goela do porco convulso, violentamente seguro por 8 braços nus e ensanguentados. Também eu virei o rosto, lamentando dentro de mim que o homem, pouco a pouco, com o progredir da civilização, se torne cada vez mais débil e perca, embora tentando apropriar-se dele, o sentido religioso. Mas continua a comer o porco. Continuo de boa gana a assistir à fabricação da salsicha, à lavagem da fursura,
ou corte nítido, fígado brilhante, compacto. Mas desvia o rosto no ato de imolação. Voltei a ver já à tarde o senhor Lavacar, todo suado e transtornado, com uma bandeja a dirigir-se à pessoa a quem vender o seu animal inteligente. Ia buscar por contrato de venda a cabeça e o fígado inteiro. Senhor Lavacara, se me tivesse convidado para a sua mesa, teria poupado a penosa sensação de ver eu, o único em jejum, o único que não tinha o olhar turvo pelos vapores do vinho, ver aquela humanidade a reduzir-se ao estado miserando. Homens em mangas de camisa, mulheres com os fatos apertados, cabeças pendentes, faces violáceas, olhos vítreos e lacrimosos, danças loucas por entre as mesas, cadeiras pelo ar, cantos indecorosos, fogueiras, foguetes, risos comedidos, berros de crianças. Isto é um pandemónio. Um pandemónio sobre as nuvens densas e vermelhas do pôr do sol. Depois do chamamento dos sinos, eu vi então juntar-se aos empurrões e encontrões toda aquela multidão bêbada que se apinhava em procissão atrás de um Cristo flagelado pregado na negra cruz. E pareceu-me que dois porcos, escapados à matança e deitados à beira de uma figueira, olharam um para o outro como que a dizer: vês, irmão, e dizem que os porcos somos nós. Eu senti-me ferido no fundo da alma por aquele olhar e fixei-me também na multidão bêbada que passava à minha frente. Mas não. Não. Eis, ó consolação, que toda aquela multidão bêbada chorava, soluçava, dava murros no peito, arrancava cabelos desgrenhados, cambaleando, vacilando, atrás daquele Cristo flagelado. Tinham comido o porco? É uma verdade. Tinham-se embebedado? Mas agora toda aquela multidão bêbada chorava incansavelmente atrás daquele Cristo. A humanidade. Morrer de gulado não é nada aos estupidíssimos animais. Vós tendes vida farta e pacífica enquanto dura. Mas olhai os homens. Embebedaram-se. Embruteceram-se. E ei-los que choram inconsolavelmente atrás do seu Cristo sanguinolento. Ei-los que choram o porco que comeram. E crês tragédia? Mais tragédia do que esta? O teatro comove-te, minhas senhoras e meus senhores. É a boca escancarada de um grande maquinismo que tem fome. É arte, mas vida também. Criação, mas duradoura? Não, momentânea. O teatro é, acima de tudo, espetáculo. No momento de criar uma cena, e outra, e outra, e ainda outra. Um segundo de escuridão. Uma manobra rápida, um segundo de escuridão. Uma manobra rápida. Uma grande sugestão de luz em claro escuro. Uma sugestão de espaço infinito com aquele céu semeado de estrelas. Uma grande sugestão de luz em claro escuro. Sob um magnífico céu estrelado, alguns elementos sintéticos. Em terra, tudo em ponto pequeno. Se uma obra de arte sobrevive, é só porque ainda a podemos arrancar à fixidez da sua forma. Porque podemos abraçar essa sua forma dentro de nós, num movimento vital. Pontualmente, e à hora prevista para o início do espetáculo, as luzes da sala apagam-se e a ribalta acende-se suavemente sobre o palco.